Voltamos com Nosso Nome, Nossa Origem. Nosso destino agora fica a 59 quilômetros de Teresina. O nome é significativo. Vamos agora para a União. Nas margens do rio Parnaíba, nos princípios do século XIX, foi fundada uma fazenda com o nome de Estanhado. Também edificada uma capela. Por conta da região fértil, rapidamente se tornou povoado. A capela, mais tarde, tornou-se a igreja de Nossa Senhora dos Remédios, a paróquia da cidade de União. A construção da paróquia de Nossa Senhora dos Remédios foi determinante para a elevação do povoado Estanhado à categoria de vila, já com o nome de União. Cidade hoje com 165 anos de fundação e que faz parte dos 224 municípios do estado do Piauí. E também faz parte do nosso especial Piauí, Nosso Nome, Nossa Origem. Para o professor de filosofia unionense e grande conhecedor da história da cidade, Marcos Brito, existem duas versões para o nome de União. Uma delas, que que a maioria aceita, é que na época da guerra aqui da Independência, que teve inclusive a Batalha do Jenipapo e tudo, as tropas aqui em União juntou-se as tropas para combater com o Figueiredo. Então aqui no período ficou conhecido, para alguns historiadores, como a União das Tropas. Então, essa União das Tropas depois foi derivando e ficou apenas União. Existe uma outra também, né, uma outra versão que conta que na época lá mesmo, eu não sei qual era aqui agora no momento me foge quem era o representante aqui da cidade, o intendente, coisa assim, mas diz que como União era uma cidade de pessoas hospitaleiras, de pessoas unidas, onde pouco se tinha de brigas. Então, também começaram a passar a chamar a cidade de União. Mas eu acredito que, na realidade, essas duas versões se complementam. A cidade de União se desenvolveu entre o rio e o Morro da Pedreira. Hoje, com quase 45 mil habitantes, é conhecida por ser uma cidade acolhedora e orgulho de quem nasceu e se criou aqui. O espírito de união sempre existiu. É tudo de bom. União é realmente isso aí, é o nome da cidade. É união, é todo mundo unido, todo mundo gosta, todo mundo é hospitaleiro. É tão tal que as pessoas que vêm de fora gostam de união. Fico sempre vindo aqui, querem morar em união, porque união é uma cidade boa. Aqui é maravilhoso, para mim é. Eu gosto demais daqui. Logo ontem o rio, um lazer para nós, que a falta de água é muito. Mas nós moramos bem pertinho do rio, eu moro bem pertinho do rio. Acho bom demais. Gosto de pescar, ontem eu fui pescar, peguei um bocado de peixe. Eu acho ótimo, sabe, de canoa. Ótimo. Eu adoro a União. A vista é São Paulo, Rio de Janeiro, aqui nós estamos bem dizendo no céu. Aqui é bom, a cidadezinha é boa. É boa. Eu estou com 72 anos, todo tempo aqui, até hoje não tenho o que dizer de ruindade, não. Morar em União, a gente se sente acolhido e se sente acolhedor por ter um povo hospitaleiro que está sempre disposto a dar o melhor de si
pela nossa cidade, pela higiene, pela educação, pelo meio social. Em todos os sentidos aqui, em União, você se sente abraçado. Nasci aqui, me criei aqui e trabalho, né? Tenho um comércio e gosto muito daqui. E pretendo continuar morando e ficar o resto da minha vida aqui. Gosto muito da cidade, pertinho da capital. A principal fonte de renda dos unionenses é o comércio e a agricultura. Por conta da história de vocação de fazenda de gado, a figura do vaqueiro é forte na cidade. É tanto que foi criado um coral formado por estas figuras tão representativas do nosso estado. Já por conta da vocação religiosa, chama atenção uma casa que é uma verdadeira galeria de arte. É assim a casa do colecionador Hermógenes Ribeiro, que também é artista, mas não se considera como tal. Mas muitas peças são esculturas feitas por ele e outras relíquias relacionadas a santos da Igreja Católica. Isso faz muito tempo, desde eu menino, né? Começou quando eu era menino, né? E assim, fazendo viagem, aí tem um padre que nós criamos, fomos criados junto. Ele morou muito tempo em Salvador e eu consegui muita coisa de lá, sabe? Porque eu tenho muita tendência para fazer, restaurar, sabe? E outra coisa, eu restauro a imagem, fica a perfeição, mas não cobra. Nascido nos arredores da cidade, o cardiologista Paulo Henrique Costa administra a cidade de União desde 2017. Meu pai dizia que eu, com 6 anos, lógico, vendo meu pai na prefeitura, eu puxava ele e dizia: papai, eu quero ser prefeito de União. Então eu disse, quando saí ainda estudante, eu disse: meu pai, eu vou viajar, mas eu quero voltar para ajudar o povo da minha terra. União está completando 165 anos. Durante esses 1 ano e 8 meses, né, que a gente está na gestão, fizemos um trabalho muito focado no cidadão, né? Nós nos viramos para dar uma reestruturada na cidade. A cidade estava esburacada, tivemos que fazer um trabalho grande no início da gestão. Os postos de saúde, nós tivemos que reformar os 16 postos de saúde. Além disso, tivemos que colocar algumas melhorias pequenas no hospital. Além de tudo isso, nós fizemos uma grande mudança em União no sistema de ensino. E a gente ainda tem para fazer muita coisa por União, né? Diversas